como é que é? Mostra a mão aí, mostra a mão aí. Como é que é? Mostra a mão aí. O cara tá tremendo, velho. O cara tá tremendo aqui, ó. Tem lá de Goiânia aqui no Brasil, aqui no encontro de caminhão aqui, ó. O povo tá doido aqui, ó. Aí, ó. Aparece aí, galera. Aqui, ó, o povo de Brasília aqui, ó. Fala aí, Márcia da Feira. O outro. Eu, o é. MSP, chama de Boné. E você? Matheus Júnior. E você, galera? Que é o Lidev. Lidev. Pézão forte. E outro? Aí, uai. E diretamente de Goiânia, tem já dar um 5-3 aqui, é nóis. Estamos aqui no encontro de caminhão com Brasília aqui. Encontro Elite do DF. Se liga. Que tem de fio urina aqui, velho. É 3-4. Cê é louco. Tem até baú, velho. Tem até baú aqui. Não tem Kombi aqui modificada aqui com carroceria. Aí. Tá doido, filho. Caminhão. Tem um 1620 ali. Tem um baú ali. Tem Gol. 3-4. É tudo aqui, filho. Como é que encontra aqui em Brasília aqui? Olha o outro chamando, né? Urina que não falta aqui, velho. Se liga. Olha. Rapaz, olha essa fiurina aqui, velho. Você é louco, velho. Olha. Essa tá embaçada. Olha. Você é louco, velho. Cadê o golfão? Aí é sangue em qualquer um. Olha aí. Ave Maria. Olha, socou no chão. Socou no chão. Cê é louco. Estamos aqui no encontro aqui de caminhão aqui em Brasília aqui. Começando agora, olha. Galera do GDF tá aqui. Olha ali, velho. Cê é doido. É. Galera do GTDF, olha aí, rapaz. Cê é doido. Olha. A galera aí. Só encostando. Do outro lado ali você olha, do outro lado ali você olha, ali é só fiorino, 3-4, Golf, tudo ali, ó. Aí você chega pra cá aqui, ó. Aí você chega aqui, galera do baú, tem baú escolar aqui, embaçado, ó. Você é louco, galera do GTDF aqui, apresentando aqui. Opa! Só de esperar, Edição. Nós! Bora! Rapaz, baú aqui! Não, esse baú não, mas esse 15-18 aqui, você tá doido, velho! Pintura desse caminhão? Você tá doido! O pauzão é doido, ó! Oh. O cara aqui, rapaz! Ó, vixi, cê é louco, vixi Maria, vixi, caralho, cê é louco,
chama atenção, menino. Galera diferenciada aqui em Brasília é outro nível. Olha. Os pau aqui é massa, filho. Suspensão lá e tudo. Vem comigo aí, a galera do GDF, galera do Forgão. Rapaz do céu, olha aqui, velho. Cê é louco, vai ser uns três, galera. Ave Maria. Você tá doido, filho. Ó. É o guri de Brasília. É o guri de Brasília, é o guri. Olha aí, rapaz. Os caras estão colando um adesivo ali, uai. É, rapaz, deixa eu ver o adesivo ali, tá colando ali. Vixe, ganhou 20 cavalos, velho. Vixe. Da ninja. Ó. O motor tá aqui, felizão, ó. Aê, uai. Bora, salve. Nós. Nós. Vixe. É o guri, pai, é o guri. Pai, essa galera da Fiorina é massa demais, velho. Cê é louco. É a galera da Fiorina. Caçamba aí, ó. Eita, pô, chama. Aí. Galera, acabou de sair do trampo, olha. Rapaz. Olha lá as camisetas lá, ó. Aí, ó. Tamo aqui, ó, vendendo camiseta, adesivo. Tamo aí, ó. Galera do GTDF aí, ó. Representando aí, ó. Adesivão aí carimbado, adesivo novo aí, ó. Eduardo Inácio, ó. Representando o YouTube aí, ó. Aí, ó. Aí o Magneto aí, ó. Valeu, Eduardo Inácio. Qual é seu canal mesmo? Fala aí seu canal. Passa lá no canal do cara aí, ó. Aqui, ó. Chega no canal dele aí, ó. Magneto Senna. Te mostrar o caminhão do cara aqui, ó. Se liga no caminhão dele. Aí, ó. Ave Maria aqui. Cê é doido. Olha que cena, velho. Nossa. Ele é teu caminhão, hein? Nossa, velho. Show demais. Cê é louco. Aí o caminhão do cara aí, ó. É doido. Aí é a cena, hein? Cena, mano. Tá aí o nome, né? Magneto Senna. Tá aí, ué. Olha. So don't hold back, hold back. I'm not afraid to die.
too.